Olá, estou aqui no Palácio Planalto, em Brasília. A gente acompanha mais uma reunião do Conselho de Governo. Foram convocados os 22 ministros. Eles participam de uma reunião com o presidente Jair Bolsonaro e também o vice-presidente general Hamilton Mourão. Essa reunião acontece toda semana aqui no Palácio Planalto. Mais detalhes no Repórter Nacional, às 18h. Olá, você que nos acompanha pelas redes sociais, governadores de todas as unidades da federação se reuniram hoje de manhã com o ministro da Economia, Paulo Guedes, aqui na sede do governo do Distrito Federal, o Palácio do Buriti. Eles pediram apoio para a aprovação de pautas que ajudem na recuperação fiscal dos estados. Já o ministro pediu apoio para a aprovação da reforma da Previdência. Confira mais detalhes daqui a pouco, às 8 horas da noite, no Repórter Brasil, da TV Brasil. Até lá! A Petrobras anunciou hoje que o diesel vai sofrer reajustes em prazos que variam de no mínimo 15 dias. Para evitar que o caminhoneiro tenha prejuízos durante a viagem por causa de uma mudança no valor do combustível, a companhia também pretende lançar em 90 dias o cartão caminhoneiro, que vai garantir que o valor do combustível vai ser o mesmo desde o início até o fim do trajeto. Essa fila enorme aqui atrás de mim é para um mutirão de empregos que acontece no centro de São Paulo. Esse mutirão está oferecendo 6 mil vagas de trabalho. Ele vai até o fim da semana, mas as senhas estão sendo distribuídas só hoje. No Brasil, cerca de 12 milhões e 700 mil pessoas continuam sem trabalho, segundo o IBGE. Olá, meu nome é Maurício Costa e eu acompanhei o último treino do Fluminense aqui no CT Pedro Antônio antes da partida contra o Flamengo amanhã no Maracanã pela semifinal da Taça Rio. Jogo às 9h30 da noite. O técnico Fernando Diniz fechou todo o trabalho tricolor, mas o Flusão deve entrar com o time titular para a partida contra o Rubro Negro. Todos os detalhes você acompanha a partir das 5h05 da tarde no Mundo da Bola, na Rádio Nacional. Um abraço! Oi pessoal, eu sou o Igor Santos da TV Brasil e hoje eu vim acompanhar o treino da Maria Núbia Lins, uma atleta paralímpica do judô, que vai contar a história dela pra gente. Pois é, vocês não percam, eu faço judô há 4 anos e estou buscando a minha vaga em Tóquio 2020, gente. É isso aí, a gente conta a história da Maria Núbia Lins no programa Estádio, fica ligado aí nessa semana. Não percam!